O acidente aconteceu aqui, na Avenida dos Ipês. Um homem ficou preso nas ferragens e a família dele, que não quis dar maiores detalhes, também os bombeiros, só disseram que houve realmente a colisão entre esse carro e aquele outro que o Nilmar vai mostrar para vocês agora. Gente, olha o estado desse carro. A batida foi uma batida violenta. O homem que vocês viram, estão vendo agora aqui, que vai ser encaminhado aqui na ambulância, é o senhor José Alves. O corpo de bombeiros já está no local. Quantas pessoas tinham nesse carro preto? Aqui a informação é que estavam duas pessoas. E no outro carro? Também duas pessoas. As duas daqui, a gente viu, foram feridas gravemente e encaminhadas... As outras estão sendo atendidas naquela ambulância ali. Do SAMU. Aqui são familiares que vão acompanhar o senhor José Alves. É meu pai. Você sabe para onde que o senhor José Alves ia? Quantas pessoas iam no carro? Pelo que eu soube, era duas pessoas, mas você tá falando que tinha a senhora, então era três, que era a esposa do outro rapaz, entende? Tava com ele. No caso, sempre ele leva uma criança também, que é o neto deles dois que mora com ele. Mas eu acho que hoje então tava só os três mesmo. Duas pessoas então feridas no acidente. Um, nesse momento, sendo encaminhado aqui. Uma pessoa ficou presa na ferragem e aqui tem três vítimas. O outro veículo está... Entendido.